Fátima, oferece mais cerveja pro Genô. O senhor quer mais cerveja? Não, obrigado. Não, vocês não me escutam, pô. Tem que avançar pelas pontas. Tá bom, na televisão, tem que jogar. Tá certo, olha, tá certo com isso. Calma aí. Olha como a Genô entende. Daqui a pouco ele vai ser técnico de futebol. Sim, ele não entende nada. O que ele sabe, eu também sei. Acabou o primeiro tempo. Sabia. Vamos ficar uma cervejinha pra gente, vai. Cervejinha, já vai. Geladinho. A gente joga lá, a gente se vê em silêncio. O Faustão vai começar o sorteio. Torce pra eu ganhar um carro. Cala a boca, Fátima. Se a gente ganhar um prêmio, a gente pode rachar. Rachem três. Fátima, já falei, cala a boca. Você conhece aquele ditado? Um é pouco, dois é bom, três é demais. Entendeu? Então não folga, tá? Você não precisava ter me acompanhado até aqui em cima. Quero ficar com você até o último minutinho. Pena que acabou. Ainda é cedo, mãe. Eu tô exausta. A noite foi ótima, mas o dia foi essa loucura, com briga com a irmã e... Aonde você esteve até agora, Dinah? Theo, o que você tá fazendo aqui? Você não podia ter saído. Ela tá comigo. Aconteceu alguma coisa com a mamãe? Com não, mas poderia ter acontecido. Que é isso, rapaz? Nunca mais se aproxime da Dinah. Eu não quero. Que isso, Theo? Tá maluco? O que você tá falando? Aqui, se isso é mais uma molecagem sua, quero dizer que eu não gosto de brincadeira de mau gosto. Você deixa a Dinah em paz. Cai fora, cara! Cai fora! Vem, Dinah! Theo, que isso? Para! Theo! O que eu tô fazendo aqui? Não sei, Teodoro. O que que tá acontecendo com você? Doutor Otávio. Desculpa. O que aconteceu, desculpa, meu Deus? Desculpa, doutor Otávio. Desculpa. Ai. Eu não tô entendendo nada. Eu não notei que ele tinha entrado. Não, quando eu cheguei ele tava aqui. Falou um monte de bobagens. O Otávio teve que dar um soco nele. Disse que não podia ter saído. Não tô entendendo. A não ser que ele esteja querendo voltar pra você. Não, isso não é possível. Ele já está com outra. É, isso não quer dizer nada. Doutor, mas... a distância. Eu já sofri demais por causa dele. Chega. Senta, doutor Otávio. Vai ver, ele teve uma recaída, né? Ou estava fora de si? Ah, é melhor você ir deitar. Já é tarde. Vai descansar, viu? E passa a chave na porta. Você me desculpa, Otávio. Não, não, não. Vai descansar. Tá? Ah, e amanhã, não esquece de trocar as fechaduras. Por que você me diz uma coisa dessa? Você me desculpa. Eu ter vindo te procurar uma hora dessa, mas eu precisava falar. Não, não. Quanto à hora, não tem problema nenhum, não. Agora, eu não sei o que te dizer, Otávio. Tanto pode ter sido coisa de ciúme bobo, como pode ser, sim, influência do Alexandre. E aí, se for isso, é tarefa para Leão. Não me interessa, Alberto. A Dinah é minha. Por ela, eu vou às últimas consequências. Tudo bem, tá certo. Eu gosto de ouvir você falar assim, tudo bem. A noite foi maravilhosa, meu Deus. Só não foi até o fim porque o palhaço do hotel estragou tudo. Moleque. Mas, abandona a mulher, se apaixona por outra, de repente resolve voltar. Não, ele tá perturbado, ele não sabe o que faz. Me fala uma coisa, Alberto. Dentro da doutrina, existe alguma possibilidade de fazer com que o Theo esqueça completamente a Dinah? Bom, você quer mágica, né? O que é a dor? Você anda abusando, não, né? Não, não. Uma dorzinha muscular. Até murro eu dei hoje, Alberto. E quer saber de uma coisa? Olha... Eu acho que eu nunca me senti tão bem na minha vida. Eu durmo feliz, eu acordo cheio de alegria, com mil planos na cabeça. Eu tô descobrindo a vida, Alberto.